Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, uma dica rápida hoje sobre direção hidráulica, tá? Muita gente nos pergunta aí sobre barulhos de direção. Esse carro aqui foi feito um trabalho na bomba de direção hidráulica e eu vou mostrar para vocês qual o funcionamento correto, tá? Quando transmite barulho, você consegue ouvir tanto de fora quanto da parte interna do veículo, aquele rangido ao fazer a manobra dentro do carro, né? Virar o volante. Aqui eu vou ligar esse carro aqui para vocês verem, ó. E vou mostrar para vocês de fora. A bomba vocês não vão ter acesso, vou colocar aqui perto do celular para vocês verem. Mas o carro não tem barulho nenhum, tá certo? Então pessoal, a importância de fazer a manutenção, a direção hidráulica ela requer manutenção como todos os outros itens do carro para se manter em dia, porque começou a fazer barulho é onde começa a danificar a bomba, a caixa e assim vai, causando um gasto excessivo para você, tá bom? Então lembrando, se você ainda não fez manutenção do sistema de direção do seu carro, traga seu carro até a nossa oficina. Hoje a gente está usando esse carro como modelo, porém existem alguns HB20 que já utilizam um sistema de direção elétrica. Aí é outro tipo de trabalho. Aqui a gente está falando de direção hidráulica. No próximo vídeo a gente fala sobre direção elétrica também. Tá certo, pessoal? Então fica mais esse vídeo para vocês que não têm o nosso endereço, entre aqui na descrição do vídeo, lá você vai ter acesso ao nosso site contendo todas as informações sobre todas as nossas lojas. Tá certo, pessoal? Então, para quem gostou, deixa o joinha, para quem não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.